Câmara de Vereadores de Pacajus. Quinta-feira é dia de sessão ordinária, né? E quando a quinta-feira é feriado, o presidente da Câmara de Udão tem realizado sessões um dia antes, né, para que não atrapalhe o trabalho do Poder Legislativo. Estou aqui com o Didão, presidente da Câmara. Didão, quinta-feira, dia de sessão, mas só lembrar para o senhor, um vereador só trabalha uma vez por semana, o vereador é só uma sessãozinha por semana, não faz mais nada. No caso do presidente é diferente, o Didão todos os dias tem que dar expediente na Câmara, todos os dias tem que tratar de assuntos com vereadores, ou até mesmo com a população. Não só tem a quinta-feira, o pessoal acha assim, vereador só aparece na Câmara só quinta-feira, só para duas horas de sessão e pronto. Não é bem assim, né, Didão? Bom dia. Bom dia, amigo Alex Montenegro, a nossa amiga Adinei, a todos do Grupo Liberdade, agradecer a Deus por esse momento, essa oportunidade. É exatamente isso, Alex. Todos os dias nós estamos aqui no Poder Legislativo, né, tratando com responsabilidade, né, a confiança que o povo de Pacajus nos deu, né, de ser um dos representantes dessa querida cidade, a gente busca fazer isso com a maior responsabilidade possível, né? E todos os dias nós temos dado expediente aqui na Câmara Municipal, né? Pela parte da manhã, à tarde a gente tem feito algumas visitas, né? Ouvido a população também na parte externa, né? Dentro da Câmara Municipal e dentro da Câmara Municipal também, onde muitos pacajuenses nos procuram e diariamente a gente escuta a população, vê os anseios, né? E faz o trabalho do parlamento de legislar, fiscalizar e também de fazer esse elo, né, da população ao poder público para que as soluções dos problemas possam chegar com mais firmeza, né? E nós estamos aqui todos os dias fazendo esse trabalho, né? E a gente agradece a Deus, agradece a toda a família e ao povo de Pacajus por essa confiança, Alex. Didão, falando nisso, ontem quarta-feira, provando do que eu estou dizendo do trabalho do dia a dia, você esteve reunido aqui com vários representantes das igrejas evangélicas aqui no município de Pacajus. Pacajus agora em maio, se eu não me engano, dia 22 de maio ou é dia 21 de maio, tem o dia do evangélico. Dia 21 de maio, dia do evangélico. E sempre nas festas do município, com exceção de 2 anos atrás por causa da pandemia, nós temos o dia do evangélico. A reunião com os pastores, com os representantes das igrejas, já foi para tratar do dia do evangélico? Isso. A Ormes, né, que é um órgão estadual, que tem vários pastores que participam da Ormes, né, como também o Conselho Municipal de Pastores, né, eles entraram em contato comigo, né, para que a gente pudesse ter uma reunião para aos pastores, né, aos ministérios, eles pudessem entender como é que está sendo feito a organização do Dia do Evangélico nesse ano, né? Graças a Deus foi liberado a questão dos eventos, então, pelo que a gente sondou e viu com o prefeito Bruno, nós teremos uma festa muito boa, bacana, aqui no aniversário do município de Pacajus. E nós recebemos essa comitiva de pastores ontem, né? Representantes do Conselho de Pastores e da Ormesse, né? E aí nós tivemos um bate-papo, escutamos, né, os pastores, aqueles que eles imaginam, né, para que o dia do evangélico possa ocorrer de uma forma boa, de uma qualidade melhor, né, com participação de todos os ministérios. E nós fizemos esse papel ontem, né, de intermediar. Nós sabemos que a parte da organização, das atrações, né, é de responsabilidade da Prefeitura Municipal, né? E aí nós conversamos tanto com o Nilcinho, né, que é o responsável pela pasta, como também com o prefeito Bruno, e ouvimos ontem os pastores, e nós estamos fazendo esse elo para que o dia do evangelho que ele possa realmente ser uma bênção, como todos os anos foi, né, e a gente tem aqui uma grande festa com boas atrações, tanto trazendo algumas atrações de fora, como também dando honra aqui às pratas da casa, e nós que nós possamos fazer uma excelente festa. Então, assim, nós escutamos ontem os pastores e vamos levar, né, essas observações dos amados pastores. E aí eu mando um abraço para todos os ministérios, né, evangélicos aqui da cidade de Pacajus, e nós iremos levar essas demandas tanto para o prefeito Bruno quanto para o Nilcinho, para que a gente possa realmente chegar numa organização desse evento onde todos possam ser participantes, né, e nós tenhamos uma grande festa. Didão, hoje quinta-feira, como eu falei, dia de sessão na Câmara de Pacajus. E dia de quinta-feira, alguns projetos de indicação são colocados em pautas e são votados. E o que é que nós temos hoje para pauta?
Alex, nós temos hoje uma pauta bastante recheada, né, mas eu queria aqui pontuar dois projetos, né, de indicação da vereadora Raíssa Menezes, onde ela solicita a ampliação do nosso cemitério. Né, realmente, esses últimos dias, uma vozinha de uma amiga nossa faleceu e eu estive lá no cemitério e realmente está bastante preenchido já os espaços. Já não tem quase espaço. Então, assim, eu me recordo que essa demanda é uma demanda antiga, né? Já outros vereadores em outras legislaturas já fez essa solicitação, mas até agora não foi ainda solucionado. E a vereadora Raíssa Menezes entrou com essa indicação, né, para que possa realmente, com uma certa urgência, o nosso prefeito já providenciar a ampliação do nosso cemitério novo. Né? E eu também pontuo aqui, uma indicação nossa, solicitando ao prefeito Bruno Figueiredo, a qual mando um abraço, que está em Brasília, né, levando o município de Pacajus, buscando mais recursos, mais parceiros, para que a gente possa realmente continuar evoluindo. Né, para que ele, com carinho, olhe, né, e com uma certa urgência também, ali para a Avenida Lúcio José de Menezes. Né, essa avenida nossa, que ela é bastante movimentada, que liga ao bairro do Croatá, Cipó, ao nosso Beiraçude, a Mangabeira, a zona rural do nosso município, Limoeiro, Dom Bosco, essa avenida que liga ao centro da cidade. Né? E ela é bastante movimentada, porque passa por ela também a CE-253. Então, tanto a Lúcio José de Menezes quanto a CE-253, Alex, ela está esburacada e com buracos perigosos. Né? A gente foi procurado por muitos moradores, por pessoas que transitam por essa área, pelos taxistas, né, do nosso município. E assim, a gente solicita ao prefeito que, na parte que diz respeito ao município de Pacajus, que possa ser feito um recapeamento o quanto antes possível, né, como também a parte que diz responsabilidade do governo do estado, né, que é o prefeito que é parceiro do governo do estado, possa falar com a governadora Isolda e com a urgência também fazer a recapeação, recuperação da CE-253. Eu acredito que, fazendo essa obra, né, nós iremos tirar muitos pacajuenses que hoje estão passando por um risco muito grande de vida, porque os buracos eu tive dando uma volta na Lúcio José de Menezes e na CE-253 e realmente está muito perigosa, Alex. Deixa eu aproveitar, você pode, não sei se você pode estender aí nessa sua solicitação, já que você falou na CE-253, se esse trecho de Pacajus até Cascavel está ruim, pior está o trecho que liga Pacajus a Caraca. Na realidade, esse trecho da CE, ele nunca recebeu uma manutenção. Na realidade, esse trecho ele foi construído ainda no governo Cid Gomes e sequer foi inaugurado. E esse trecho da CE Pacajus a Caraca está completamente abandonado. Eu tive semana, fui na zona rural com o Ricardo Motos e pude ver. Se fala em risco de vida ali, meu amigo, é complicado. Estender também, Didão, para se cobrar do governo do estado a recuperação. Você é de ponta a ponta, né? De ponta a ponta, né, Alex? Porque ela liga as nossas, além de ligar as cidades vizinhas, ela liga a nossa zona rural, né? Pega aqui da Mangabeira a Itaipaba, né? Então, assim, a CE-253 ela é bastante importante e muito frequentada, né, pelos pacajuenses. Então, assim, solicitamos ao nosso prefeito Bruno, né, toda a sua gestão, que possa realmente solicitar essa recuperação urgente, né, junto ao governo do estado. Presidente Didão, começamos em Pacajus hoje a Semana do Trabalhador, com jogos de tênis de mesa no ginásio Augusto Araripe. E hoje à tarde, a partir de hoje, até domingo, dia 1º, temos uma programação extensa em comemoração ao Dia do Trabalhador. Depois de 2 anos, eu repito, vai voltar aí a tradicional corrida ciclística de 1º de maio em Pacajus. O presidente da Câmara vai participar desses eventos. E qual a sua mensagem para o trabalhador? Vamos participar sim. Inclusive, Alex, a questão das premiações, né? O nosso prefeito mandou uma lei, né, com uma certa urgência para que pudesse realmente ser aprovada essas premiações. E a Câmara, de pronto, né, aprovou por unanimidade. O Poder Legislativo ele é de fundamental importância em todas essas parcerias, né? Porque faz com que o fluxo da gestão possa realmente trabalhar de uma forma mais leve, mais solta, mais livre. Né? Então, assim, diga a todos os pacajuenses que na última sessão nós aprovamos essa lei autorizando
o Poder Executivo a fazer e dar essas premiações. Então, a expectativa é muito boa, né? A gente já vê as pessoas empolgadas, né? A corrida ciclística é tradição na nossa cidade e com certeza nós iremos estar presente, né? Não só nela, mas também como outras ações que nós iniciamos esse mês de maio, esse final de abril para começo de maio, com muitas festividades, né? E com muitos avanços em nossa cidade. Então, o Poder Legislativo estará presente nessas ações. Tidão, muito obrigado. E durante todos esses eventos, a gente vai se encontrar em vários deles. Mais uma vez, agradecer a você por nos receber e a gente trazer as informações do Poder Legislativo de Pacajus. Um abraço. Um abraço, Alex, a todo o povo de Pacajus e que Deus continue abençoando a nossa terra e com essa chuva muito boa, né, Alex? Traz algumas coisas negativas, né? Mas para o bem maior que nos causa, isso é muito importante, né? Ver o nosso açude quase sangrando, né? As notícias. O açude Pacajus já começou a sangrar, pouquinho, mas está sangrando. Já, olha aí que bacana, né? Estou sabendo agora dessa informação. Então é muito gratificante, a Deus toda honra, toda glória pelas grandes bênçãos que Ele tem feito em nossas vidas. Com imagens dele, Edney Oliveira, o DJ de Jesus, Alex Montenegro, para o programa Ponto a Ponto.